Que música você curte mesmo? Eu gosto disso. É muito adulto. Eu discordo. Eu discordo. Eu discordo. Eu discordo. Aí eu discordo. Eu discordo. Vou discordar mais uma vez, porque eu sempre discordei. Eu discordo. Mas eu discordo. Discordo de você. Eu discordo. Eu só discordo. Eu discordo de vocês. Eu discordo de você. Eu discordo. Eu discordo. Do que você discorda? Eu discordo. Eu discordo, eu só discordo. Mas eu discordo. Eu discordo do que você falou. Alguma vez você concordou comigo aqui desde que você chegou?